momento da política, vamos falar com o vereador Marcos Lima. Ele mostrou preocupação na questão da empresa Rosa. O senhor também, vereador, mostrou diversa preocupação e apresentou aqui um documento que mais um sistema de passes livres foi cancelado em Feira de Santana, mostrando que o senhor começou o ano atuante. Positivo, você vê que as pessoas são agente voluntário do Proteção ao Menor, trabalha de graça para o Poder Judiciário, para poder trazer uma maior segurança para o menor em Feira de Santana. E quando ia utilizar esses ônibus, o próprio motorista já é orientado a não permitir que ele utilize o transporte. Você vê o que foi que já fizeram com grande parte das pessoas que utiliza, que são deficientes, e agora foi os menores. Daqui a pouco ninguém vai poder mais usar o transporte gratuito. Então a vergonha já cancelou diversos passes e agora as pessoas voluntárias que trabalham de graça em Feira de Santana não vão poder ter direito a esse passe. Quais as providências, como vereador e fiscalizador, o senhor vai fazer agora? Eu vou encaminhar um ofício, estou mandando agora para o meu departamento da Câmara Municipal aqui no meu gabinete, um ofício ao superintendente, ao secretário de Feira de Santana, solicitando providências, porque o que nós não podemos é aceitar que essas pessoas que utilizam o transporte há anos e anos e anos, eu era criança, eu já ouvia falar que existiam os agentes que utilizavam os ônibus de graça, e agora estão querendo tirar. Então é uma vergonha para Feira de Santana isso, e nós não vamos permitir. Mesmo fardado, vereador, as pessoas, porque fardado já está mostrando que está a trabalho, mesmo fardado, essas pessoas não têm direito de descer pela frente? De maneira nenhuma, não dão condição nenhuma dessas pessoas, tem que pagar, se não pagar, não utiliza o transporte. O vereador Marco Lima está aqui nas suas mãos, ex-líder do governo e vereador governista, denunciou que a empresa Rosa não está aceitando as carteirinhas dos os agentes que fazem o trabalho de menores em Feira de Santana. O que é que o senhor tem a dizer sobre isso aqui com a carteira na sua mão, secretário? Na primeira vista aqui, a gente percebe logo que esta carteira aqui tem a validade até o dia 20/4 de 2010. A partir do momento que tem uma data de validade, presume-se que ela tenha que ser revalidada. Se não revalidou, esta daqui perdeu, expirou o prazo, portanto, não tem direito. Então, nesse caso aí da denúncia do vereador, ela pode ser uma denúncia infundada porque a carteira deve estar vencida e o agente, ele tinha que vir até a secretaria para renovar o seu passe, pode ser isso, Serena? Veja bem, eu estou aqui analisando o problema que você me traz. Já que está sendo filmado, eu gostaria que aproximasse um pouco a câmera e verificasse esta data. Não sei se pode, não devemos mostrar aqui as fotos, né? Mas veja aqui, está vendo aqui a data? Então, essa data está vencida. Pela legislação que nós temos aqui, que é o artigo 241 da Lei 2397 de 2003, e que também ela é balizada por uma outra lei, diz o seguinte, que quem é que tem direito? Crianças até 7 anos de idade. Maiores... aquela questão do estatuto do idoso, aquelas pessoas que tiverem 65 anos ou mais, mostrando a carteira de identidade. Fiscais de transporte público, agentes de vigilância, exclusivamente no desempenho da função. E aí vai prosseguindo com pessoas portadoras de deficiência, a física, desde que seja tetraplegia, hemiplegia, amputação ou ausência de um dos membros, paralisia cerebral, deficiência auditiva, perda parcial ou total das possibilidades auditivas sonoras, variando nos graus, e aí vem o número de graus. Deficiência visual, deficiência mental, funcionamento intelectual significativamente inferior à média, com manifestação antes dos 18 anos. Estudantes excepcionais, desde que matriculado em estabelecimento de ensino especializado dentro do município. E pessoas portadoras de insuficiência renal, desde que seja crônica, fazendo o tratamento de hemodiálise dentro do município. Policiais militares, com ou sem farda, e comissário de menores poderão entrar e sair pela porta de entrada de veículos, sem limite de utilização. Lógico que a carteira tem que estar com a validade atualizada. Então, veja que a legislação
ela contempla algumas categorias, mas elas têm que estar dentro do recadastramento. No caso que o senhor apresentou aí agora, a carteira de 2010. Então, é um caso que tem que ser estudado à parte para verificar por que não houve a validação. Por este documento aqui, já esgotou o prazo.